Gente, vocês que quiser comprar ventilador, eu agora estou vendendo, viu? Estou vendendo ventilador, até por sinal, tem um áudio aqui, eu vou mandar pra vocês ver, aí do cliente que comprou, viu? Eu acho que ele saiu satisfeito, viu? Porque Menino, que ventilador do cabrunco é esse? Eu botei no último grau do bicho aqui, o bicho apanhou o reboco da casa aqui. Menino, eita desgraça, encheu meus olhos de terra. O ventilador do estopor velho tá certo mesmo. Cabrunco desse, botei de frente pro sofá aqui, o bicho afastou o sofá do lugar.